Fala galera dos Escalapetites, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Escalapetite e eu tô de volta aqui para mais um vídeo de Astroneer, pessoal. Continuando aqui nossa série, tá? Eu caí aqui nas profundezas das toicinhas, tá, pessoal? Eu acabei morrendo, minha mochila caiu ali no outro canto, cara. E eu preciso recuperar ela. Eu tô aqui com o trenzinho das toicinhas e vamos nessa. É, a minha mochila, ela tá ali do outro lado, cara. Porque meu corpo, ele ficou no outro canto ali, entendeu? Eu vou ter que só... Eu vou quebrar um pouco essas coisinhas aqui, pessoal. Pra nivelar um pouquinho essa paradinha aqui, peraí. Só pra gente conseguir andar por aqui, senão vai ficar meio difícil, cara. Ó, a nossa mochila, ela tá ali, cara. Então deixa eu quebrar essa parte aqui, olha só. Quebrar os alienígenas ali também. Ó, a minha mochila tá aqui. Não, não tá aqui não. Putz, eu achei que era a minha mochila isso aqui, cara. Só que eu vou pegar essa luz de trabalho, eu vou colocar aqui no trenzinho da alegria. Que era um dos itens que tava perdido lá no meu negocinho. Eu já encontrei um material aqui de pesquisa, então vou colocar aqui no trenzinho das toicinhas. Bom, eu acho que basicamente os principais itens que eu tinha lá na minha mochila, acho que eu já recuperei. Era só questão do painel solar que eu tinha também na mochilinha, mas não dá muita diferença. É, eu também tinha acabado de sair da base, então praticamente os itens... É, praticamente não tinha item na minha mochila, então não foi uma morte que impactou muito, não. Tá de boa, tá de boa. Vamos nessa, vamos explorar essas profundezas aqui, pessoal. Eu tô vendo que tem muitos elementos diferenciados aqui. E vamos ver o que, que a gente vai conseguindo craftar por aqui, cara. Pegar, de repente, uns itens diferenciados, tá? Lembrando que os vídeos de Astroneer aqui são intercalados juntos com as lives, tá? Então, tem episódios que vão ocorrer ao vivo, beleza? Nossa, cara. Tem essas toiçonas aqui que elas explodem, tá vendo? Esses negócios esquisitos aqui, ó. Blenda. Materiais diferenciados aqui. Muitos destes materiais, olha só. Blenda, não sei exatamente o que, que dá pra fazer com esse material. Mas é isso aí. Muita resina por aqui também. Composto, aliás. Resina não, composto. Composto que é um dos materiais muito que essenciais aí do game. Olha só. Deixa eu só pesquisar isso aqui para nós ganharmos uns bytes. Deixa eu só ir organizando meus itens importantes aqui. Ó, eu venho com a carreta das toicinhas pra gente ir levando a sucata. Tubo de conectores eu não vou precisar por já. Gerador pequeno também não. Luz de trabalho também não. Uma impressora pequena. Conseguimos fazer impressoras, beleza. Cara, eu só sei que tem um negócio muito esquisitão por ali. Só que o que, que eu vou fazer, pessoal? Eu só vou dar uma nivelada aqui, eu acho, viu? Tá bem zoadinho esse terreno. Deixa eu só ir pesquisando esses itens pra nós ganharmos uns bytes. Bytes. Essas paradinhas aqui. Olha, cara. O que
que é isso, velho? Peraí. Tá flutuando o negócio, cara. Não sei se bugou. Mas, ó, ficou flutuando. Eu só sei que tem muito desse material aqui, cara. Olha isso. Muito dessa blenda. Muito, muito mesmo. Creio eu que isso vai ser muito bom, hein? A gente vai ter muita blenda, cara. Eu não tenho nem ideia do que dá pra fazer isso. Mas tem muita blenda aqui. Vamos nessa. Vamos até as profundezas aqui com as toicinhas catando blendas. Opa! Opa, opa, opa! Oxigênio, oxigênio, oxigênio. Ó, deixa eu só colocar mais destas blendas aqui. Vamos ver. Só pra mim pôr aqui no carrinho. Muita blenda, muita blenda, muita blenda. Blenda, blenda, blenda. Ok. Tá. E nós temos uma estrutura alienígena ali também. Explodiu um negocinho aqui. Opa, coisas sinistras pra lá. Vamos aqui no trenzinho, pessoal. Vamos ir naquela região agora. Eu vi uma pedra esquisita ali, cara. Putz. Opa, bugou. Bugou. Cara, Stranger é muito da hora. Ele é um jogo bem relaxante, sabe? Ó, tem mais um material diferenciado. Só que eu teria... Cara, se desse pra eu, pra eu carregar a câmera de pesquisa junto, eu ia pesquisando as coisas, cara. Mas, ó, tá vendo? Eu tô vendo que tem um minério diferente por ali, cara. Como que eu vou sair daqui depois, eu não sei. Mas é isso aí. Acho que aqui eu vou nivelar tudo, mano. Ó, nivelando assim, aí dá pra mim ir passando, cara. Pior. É só ir nivelando a paradinha. Né? Aí eu vou dando uma... um jeitinho aqui de ir assim. Ó, vai quebrando, craftando. Beleza. Nossa, cara, tem muito item aqui. Legal. Vou voltar aqui pra carretinha. A carretinha tá ficando lotada, cara. Aí, ó, já tem uns itens estranhos aqui. Itens alienígenas. Nossa, cara, muito material diferenciado. Leterita, cara. Muita, muita leterita. Uia, cara, vai lá pra baixo, velho. Da hora. Nossa, cara, eu tinha que trazer uma carreta. Pera aí. Cara, eu lotei o carrinho. Sem zoeira. Lotei o carrinho. Vamos ir pesquisando algumas coisinhas por aqui. Nossa, tem muito minério por aqui. E olha, desce lá pra baixo, cara. Bom, deixa eu fazer um acesso aqui, então. Olha só, tá vendo? Tô fazendo um acesso. E a gente tá descendo lá pras profundezas, cara. Cara, que da hora esse jogo. Ó, tô fazendo tipo um acesso, tá ligado? Eu vou ver se tem algum esqueminha
de item, de armazenamento um pouquinho melhor, sabe? Cara, é muito fundo ali. Só pesquisar mais um pouquinho esses itens. Eu acho que eu já consigo descer. Baixar um pouquinho aqui. Aí eu vou até ali embaixo, tá vendo? Eu acho que já dá um acesso aqui. Vamos nessa. Escalafitites. Vamos descendo. Vai ser meio difícil, mas vamos nessa. Nossa, cara, acho que era pra vir a pé aqui e eu vindo com o tratorzinho. Mano, é muito fundo. Nossa, cara, é muito fundo. Então eu vou ter que fazer... Vou ter que fazer um esqueminha aqui. Eu vou ter que criar uma descida, então. Criar uma descidinha. Pera aí. Vem pra cá, beleza. Eu vou ter que criar uma descida, porque senão já era. Vai. Ó, vou descer, vou fazer um acesso assim. E daí a gente vai por aqui. Porque se eu descer diretão vai ferrar tudo. Ó. Tá vendo? Eu vou fazendo esse acesso assim. Aí eu crafto mais aqui. Pra gente conseguir descer ali embaixo. Só que tem um porém, como é que eu vou sair daqui? Eu não sei. Ó, vamos nessa. Só na exploração. Ó, foi mais um pouco. Eu acho que aqui já tá de boa. E olha, a caverna ela vai em ambas as direções, tanto pra lá quanto pra cá. Só quebrar um pouquinho essa parte aqui, pra ficar mais de boa. Velho, que da hora que é esse game, sem zoeira. Eu só sei que a gente tá muito fundo, cara. Olha, ela vai pra ambos os lados. Ó, a gente já tem um acesso aqui. Já dá pra carreta das toicinhas e descendo. E vamos nessa, pessoal. Carreta das toicinhas. Cara, e tem mais descida. Não tô acreditando. Cara, aonde que vai dar isso eu não sei. Mas vai ser muito louco. Só nivelar tudo aqui. A gente ter fácil acesso. Beleza. E vambora. Cara, tá muito fundo isso aqui. Eu cheguei aqui num limite, pessoal. Vamos nessa, eu vou quebrar tudo, cara. Será que de repente chega no magma? Não sei, porque a gente tá indo muito fundo. Vamos ver até onde que chega o limite disso aqui, pessoal. Thank you.
Opa! Negócio diferenciado aqui. Vamos voltar pro carrinho? Só pra pegar o oxigênio. Vamos ver o que, que vai rolar, pessoal. Vamos nessa. Tô que nem um tatu. Quer dizer, que não é uma centopeia ainda, cara. Que da hora. Beleza. Mano, eu quero ver onde que vai dar isso aqui, cara. Mano, tem mais caverna. Acabei encontrando uma nova caverna, pessoal. Olha só. O jogo das cavernas infinitas, cara. Eu sei que tipo Minecraft rola uns negócios sinistros no interior dele. Será que tem algo aqui também no Asunir? Eu não sei. Olha, mano! Cara! Nossa, a gente tá indo pras profundezas, cara. Bom, vamos indo. Eu tô fazendo são acessos, né? Agora, como que eu vou sair daqui? Não me pergunte. Porque a gente tá tão fundo, cara. Eu não tenho nem noção como voltar mais. Tipo, se eu me perdi na superfície, imagina agora nas profundezas, cara. Bom, vamos voltar pro carrinho, vou andar mais esse pouquinho aqui com ele e vamos nessa. Cara, calma aí. Será que vai? Opa, não caia. Não caia. Sabe o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que nivelar, cara. Vou ter que nivelar aqui assim. Sabe, fazer um nivelamento assim. Pra gente, tipo um acesso, tá ligado? Ó, tô fazendo tipo uma rampa. Pra gente descer de boinha. Beleza, ó, fiz uma rampa e vamos nessa. Descendo. Aí aqui eu continuo nesse esqueminha. Ó. Só descendo de boa. Agora quebra um pouco essas paredes aqui, né? Essa parte mais alta. Acho que aqui eu já tenho um acesso, viu? Que é essa descidinha aqui, estão vendo? Escalapedites nas profundezas das toicinhas, cara. Nossa, cara, e não tem fim. Tem mais descida lá pra baixo. Bom, vamos ver o que vai dar. E olha só, pessoal, eu tô descendo aqui, mais aquela paradinha ali. Vamos nessa. Descer que nem um tatu aqui agora. Olha isso, pessoal. Vamos nessa. Cara, eu devo estar muito fundo. Beleza, entalei. Só quebrar esses lugares aqui, ó. Vamos ver até onde vai isso aqui, cara. Eu tô curioso.
Nossa, cara, o negócio não tem fim. E olha só, pessoal, eu fiquei um bom tempo aqui escavando e eu cheguei numa nova área, cara. Olha só isso. Cara, eu tô vendo que parece que tem submundos aqui, eu não sei, cara. É muito sinistro esse jogo, velho. Na moral. Estamos nas profundezas total aqui, tá? Bom, pessoal, eu acho que eu vou finalizando mais esse episódio por aqui, tá? No próximo, nós voltamos aqui explorando essas profundezas. Muita coisa aqui, acho que a gente vai descobrir. E é isso aí. Bom, pessoal, eu vou finalizando por aqui, tá? Eu espero que vocês estejam gostando aí da série de Astroneer, tá? Olha, cara, mais coisa desse lado. Se inscreva aí no canal dos Esclavitites, tá? Para ficar por dentro aqui das notificações da série do Astroneer e dos vídeos do canal Space Engine também, tá? Só um detalhe, pessoal, os vídeos aqui de Astroneer ficam todos organizados na playlist do Astroneer aí do canal, tá? É só entrar na playlist dele, que tá nas seções playlists aí do canal, pra ficar fácil de acompanhar cada episódio, beleza? Bom, pessoal, vou finalizando por aqui. Até a próxima, pessoal. Valeu!